So you have special your face. Pandan cake, é isto aqui? Pandan cake. Agarra lá, este aqui. Agarra lá. Espera. É um dos mais isso. Pandan cake. E o que é que nos dá mais? Também aqui com o Kirsten Bunn. Kirsten Bunn. Hello, Kirsten Bunn. Kirsten Bunn. Crispy bun. Yes. Crispy, which one you want? Crispy bun. What's the panda, panda pole? Is there? Is there? Panda pole, yeah. Pineapple, chicken, garlic bun. Real sauce bun. China Town Square. I should have it. Egg tart. Mexican creamy bun. Veja aqui o que é que era. Olha aqui. Olha esse. Ele está aqui, é isso. Custard. Ah, este aqui, custard. Custard bakery. Vamos pôr este aqui. Será este aqui? Custard bakery. Não sei se é este aqui, vamos botar este aqui também. Um destes aqui também, custard bakery. Este. Vamos lá, pega. Vamos ver se dois, vamos agora. Custard bun. Dry pork. Pin. Pandan waffles mini cake. Ok, vamos lá. Vamos lá. Vamos agora aqui. Aqui tem uma bandeja. Chai Jung. Fresh desserts. E uma vegetal. Pineapple bun, roasted bun, roasted pork bun, pork, salmon roast bun, sausage bun, pizza de croquetes, pizza de croquetes, não é? Nós também. Vamos levar aqui estes dois pandan. Isto é um tipo uma batata que faz esta cor verde. É um tubérculo. Olá, Kevin. Thank you. Vamos lá provar aqui as nossas delícias que temos agora. Vamos lá, Kevin. Vamos nos sentar aqui para provar as nossas delícias. Ó, metem em cima e vamos lá ver. Oi, deixa-me meter isto aqui. Vamos aprovar aqui o pandan. Olha aqui o pandan.
don't worry, guys. We don't have to try to make it anymore. Yeah, before for it, please. And then there's people who don't cook. Oh, you guys made me wait for. I thought I made a valley. Let's see if they do stuff then. Okay. Let's see if they do stuff. Mene. Mamãe está fininha. É muito suave. É bom. Deve ser feijão, talvez. Look, Kevin, o que achas desse bolo? É bom? É. Estás com uma cara, que estás obrigado a comer isso. Não quiseres comer, não comas. Está bom. Estamos aqui na Chinatown. Vamos para o lado. O lado agora é a seguir. Um bolo suave com um cremezinho no meio. Come-se. Não é nada por ali, mas é fofinho. Nossa pastelaria é melhor que esta. Esta aqui não. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da
caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Thank you.